época chegou a me dizer assim: Roberto, eu vou me dedicar mais à arte porque ainda vai sobrar alguma coisa, porque tudo que eu estou fazendo está sendo demolido. Então a arquitetura não adianta eu continuar, porque nada vai ficar em pé. E se eu trabalhar e pintar e desenhar, talvez sobre alguma coisa lá na frente. As casas foram destruídas. Eu tenho uma aqui na, nessa Avenida Virgílio Távora, mas não dá mais nem para ver o muro muito alto. É com o muro alto? Uma esquina, não é? É. Aquela casa foi detalhada por Delberg e eu. Foi? Foi. Era do Dr. Vander Piazzolla. Então ele fez a Gás Butano, que era a central do grupo. Ele fez a Unifor, que é a escola, a universidade de Fortaleza, né? A elite que mora em Jacarecanga começou a mudar para a Aldeota. Como nessa transição, aí o meu pai era a pessoa que fazia as casas. Quem era o público dele aqui em Natal, hein, seu Moacir? Ah, era toda a sociedade, os médicos, as pessoas, os comerciantes, a classe média, e toda a associação comercial, logicamente, era conduzida a procurar os préstimos do profissional que estava em plena ascensão. O processo de urbanização mais forte nos anos 50 vai ajudar a adensar Petrópolis e Tirol num momento de sucesso da arquitetura modernista, né? Então, essa área muito rica do ponto de vista de acesso, da qualidade do terreno, tipo do terreno, vai fazer com que permaneça valorizado nas décadas, permaneça não, e aumenta a valorização nos anos seguintes, né? E aqui, rapidamente, ele foi absorvido, aceito pela cidade, pela população local, e começou a receber encomenda de projetos, de centenas de projetos. Montou um escritóriozinho, em princípio na própria casa dele, onde? Que fica justamente nessa ruazinha que faz esquina com a casa de Osmundo Faria. Lá no fim da rua tem umas casinhas de aluguel e ele alugou uma dessas casas. Montou onde era a garagem, ele montou uma prancheta e tal, e ali ele recebia a proprietária e ali ele fazia seus trabalhos. E então me apresentou o Arialdo num desses encontros na casa dele, e aí eu verifiquei que Arialdo também era afeito à boa música, gostava de conversar sobre arquitetura, sobre arte plástica, tá? E, em princípio, não me pareceu que fosse destituído de uma certa convivência universitária, porque ele conhecia bem a história da arquitetura do movimento de 22. Thank you.
Então foi uma casa que, graças a Deus, nós fomos muito felizes, moramos 47 anos nessa casa. Ele conversou com vocês, assim, para dizer o que é que vocês queriam da casa? Como é que vocês querem? Aí nós dissemos, nós queremos uma casa de primeiro andar, que sempre ele gostou de primeiro andar. E em cima, um mínimo de 3 quartos. Porque o nosso, nós temos um casal de filhos, então cada um no seu quarto. E embaixo, um quarto para hóspede. Então aqui, esse muro ele não era quadradão, esse muro que separa da outra casa, ele fazia um pouco a curva e eu acho que exatamente onde tem essa coluna, onde ele fazia essa curva, é onde eu acho que tinha as pedrinhas. Não tinha esse muro, esse portão, nem tinha essa parede dividindo, ele era todo inteiro e ia até o final do terreno inteiro. Aí aqui, nesse meio, era aqui em cima dessa plaquinha onde tem 637, tinha duas janelas, porque atrás é justamente onde estava a escada. E nessa parede é onde tinha uma parede toda de quartzo rosa, exatamente aí. Era uma faixa, que eu acho que vinha dessa pilastra, talvez um pouco mais para a direita, até onde estão os números. E aí onde tem essa porta, esse portão horroroso, branco, isso daí era parede, ele não tinha nada disso, tinha janelas com vidro, que era onde era o quarto. E onde tinha aquele portão ali azul, aquilo era a entrada do beco, era um portão de ferro mesmo, normal. Em cima? Aí em cima, o lado direito é exatamente igual, e o lado esquerdo não era fechado por esses comungóis horrorosos. E esse muro branco, né, que aí é um terraço, esse muro branco é que era de comungó, né? Então, essa parte de baixo? A parte de baixo é que era de comungó. Então quem estava aqui, no caso, viria as pernas da gente, digamos assim, e esses comungó para cima não existia, era tudo vazado. E aqueles janelões ali, que a gente vê aqueles buracos, aquilo dali é no forro da casa. Aquilo dali a gente não vê por dentro de casa, é no forro. Foi aquilo que eu lhe disse que me chamava a atenção, porque o forro dessa casa era muito alto, que cabia um adulto quase em pé. A casa foi construída em 1956, durou um ano a construção, vinhamos morar em 57 aqui, e a casa era diferente para a época, por ser uma casa de fazenda. Então tem esses brises aí que o mestre de obras disse que deu muito trabalho para construir, durante a construção, né, para encaixar os brises, né, e ele sempre falava isso. Então, realmente, era uma coisa que chamava a atenção da casa, por ser diferente das outras casas de fazenda. Uhum. Moramos aqui durante de 57 a 64, né, moramos direto aqui, depois fomos morar em Natal e vínhamos sempre aqui na época das férias, passávamos 4 meses aqui. Agora, meu pai morou a vida inteira aqui, ele ia final de semana para Natal e durante as férias ele ficava aqui, nós vínhamos. Então a casa realmente sempre foi frequentada pela família. Esse amigo que tinha um irmão que trabalhava já no escritório do Arialdo, ele disse, olha, meu irmão quer me levar para lá, mas eu não tenho habilidade, se tu quiser ir para lá, eu vou pagar quanto? Ele disse, não, tu vai ganhar dinheiro. Eu digo, ganhar dinheiro, coisa que eu nunca tinha visto na minha vida. Aí fui realmente, me deu o endereço, e eu fui pela primeira vez assim, né, com as roupinhas mesmo suburbana, mas com a intenção de ver um escritório, né? E eu fiquei naquela coisa de pé de prancheta, olhando como é que esse se movimentava, aquela régua T, aquela coisa, aquela plástico verde, né, cobrindo a prancheta, aquela coisa de fazer, aquela lixinha, eu olhando aquilo ali, pra mim era uma coisa sensacional. Não vou dizer que o Arialdo, pela sua própria formação, pudesse ser um, digamos assim, um arquiteto de cidade, porque ele não tinha essa formação, digamos assim, teórica. Ele é um arquiteto de fato, talvez não de direito, mas ele é um arquiteto de fato. O Van Brita que pertencia ao CREA, ele é presidente do CREA e tal. E ele foi a Natal, uma reunião lá do CREA, e lá encontrou o pessoal, sabendo que ele estava aqui, como é que ele estava e tal. Então está lá e tal, ele sabe que tem um lugar. Passaram para ele no processo. Isso foi o que ele trouxe aqui para nós aqui, foi a informação. Quem trouxe foi esse nosso colega. Trouxe e mostrou para
para, para o CREA daqui. E aqui formatou-se um processo, né? Mesmo sistema, né? De exercício profissional ilegal, quer dizer, sem qualificação. Não, a cidade toda comentou, né? Foi mesmo. O meio profissional todo ficou perplexo, né? Porque é uma coisa de perplexidade, você de repente tem uma pessoa que se dizia arquiteto, que não é. A sociedade toda, você pegar a coluna social dessa época, só fala dele como arquiteto, né? Os clientes, placa de obra, né? Tudo isso foi documentado, né? Que houve esse momento, isso eu me lembro porque estava presente na reunião, não CREA nem na IAB, reunião entre colegas, que o Ivan era colega da escola, conversando, ele trazia preocupado essa coisa, porque ele tinha que dar entrada num processo aqui, que aí todo mundo ficou perplexo. Não foi reunião, não era reunião, era conversa. Foi uma conversa. Ele trazia o documento e mostrou para a gente, olha, vou dar entrada nisso, a casa do CREA. Colega de conversando num ambiente informal. E era convidado para fazer palestra sobre o tema arquitetura, com muita propriedade, com muito discernimento, o que tornava o diploma irrelevante diante do comportamento dele. Você tem uma tradição de aleijamento da literatura e do registro das pessoas que não são formalmente reconhecidas pela corporação profissional. Isso é uma tradição no Brasil muito grande, mas não só no Brasil, inclusive. Me parece que a nossa obrigação é tentar entender a contribuição da arquitetura de fato que é feita por esses profissionais, por esses produtores do espaço. E o Arialdo Pinho tem acesso a isso? Tem acesso a isso, assim, ele está trabalhando com um grau de refinamento que é rico antes da chegada do Nancy Gomes, né? Que depois ele vai ter contato, né, com essas figuras, né, com os arquitetos que vão começar a chegar aqui em Natal, aí na segunda metade dos anos 50 e ao longo dos anos 60. Da importância dessas de figuras como Arialdo Pinho, como Aguinaldo Muniz, dos chamados práticos, né? Porque vai se distanciando no tempo, fica parecendo que eles tiveram importância menor, têm conhecimento menor, né? Eram capazes aí de criar, né? Dialogar criativamente. Aí mais uma vez, aí não vai botar a história de cabeça para baixo e dizer que são faróis, não, mas apenas para chamar a atenção como essa cultura técnica revela um ambiente muito rico no qual circulavam informações mesmo com todas as limitações da época, né? Isso já em escritório de arquitetura, mas nos diversos profissionais que estão envolvidos com o mundo da construção como um todo. O último dia de trabalho dele foi numa obra projetada por mim. Eu fiz uma casa, né, de um banqueiro aqui, na casa de veraneio, né, na Pernambuco. E ele fez a ambientação, né, da casa, que eu apresentei a família e tal, arquitetura interior e tal, e foi também fazer um jardim, né? E ficou trabalhando meses nessa coisa aí, tá, e lá. E no dia anterior da inauguração, vamos dizer, uma sexta-feira, se não me engano, ele passou o dia lá, preparado, né, preparando essa coisa final da casa, né, o jardim e tudo. Uhum. Então mandaram me chamar no restaurante. Eu vim, entendeu? E providenciei, eu tinha uma Kombi, providenciei que a Kombi levasse ele. Veio para Calcaia, mas lá não quiseram ficar. Aí ele foi para Fortaleza. Sim. Era casa liquidada, mas havia mais salvação. A gente sabia disso logo. Todo mundo que tem a pressão alta está sujeito a isso. É. Teve um derrame. Derrame cerebral. Eu fui a Maceió olhar um hotel e quando eu chego lá na recepção, a gente tinha um telefonema dizendo que tem lugar de urgente para Fortaleza. Eu cheguei, liguei, aí disse, meu pai teve um derrame aqui, não sei o que foi, isso era 4 horas da tarde. Eu voltei para o aeroporto, consegui voltar, quando cheguei 11 horas em Fortaleza, ele já tinha morrido. Já cheguei, já estava na pedra. Estava sozinho na pedra.
fazer contato com você. Você menina é ter do olhar azul. Vou tatuar o Cruzeiro do Sul no céu da minha boca pra orientar tua língua. Ligo às 5 da manhã, que é hora que os vampiros vão dormir. Vamos sair no disco por aí, pra longe desse sistema solar. Galáxias tenho pra te dar, estrelas de papel de seda pra embrulhar. Você menina é ter do olhar azul. Vou tatuar o Cruzeiro do Sul no céu da minha boca pra orar.